here? Amigo, desculpe lá. Eu estou onde? Estou aqui. Diga? Eu estou aqui. Wir kommen aus Vienna. Não? Estou onde? Para ficar aqui só com a informação. O amigo está aqui neste sítio. Eu estou aí. Não, não. O amigo. Eu sei que estou aqui. O amigo, não? Ah, está bem. Onde é que eu estou? Aqui. Não, digo, em Cienzente. Estamos... Estamos aqui. Am I here? Yes, you are here. Oh, okay. Ah. Okay.